Bora lá, pessoal. Bora. Alguém que pegue uma granada e venha comigo logo. Eu, oh, foda-se, não comprei granada, comprei colete. Então, não te preocupes. Bota lá longo. Short. Anda laranja. Estão dois short. Controla aí, Didi. Estou aí. Eu vou à volta. Está short o último. Calma, Didi. Puxa. Não puxa, não tem gol. Não vou junto. É bonita. Este jogo vai ser mais fácil. Não sei porquê. Eu acredito que sim. Temos um José Rasco. Um como o Papa. Um T-Base. Então B. B. Eu tô tonel. Foda-se. Olha, como o Papa estava aqui. Bomba tá drop. Sorry. Não vou. Claro que isto está fácil. Não mata o filho da puta. Lord Tunnel. Espera, tens outro Didi. É isso, Didi. Assim com calma consegues fazer tudo o que queres. Com tempo. Se não for com tempo, ainda vai lá. Troca lá comigo, dar uma vez a preciosa. Foda-se, é bonita, caralho. Eu comprei uma merda qualquer. E mantive por quê? Que eu nem sei o que é isto. Laranja, espera para mim. Anda, vamos puxar longo. Os gajos entraram aí, achou? Um no contador. Portas. Já um caiu aqui atrás de ti, agora. O último está mid ou portas, só double dots. On mic. Foda-se, sabe que não fodia. Este queimou um bocadinho, mas fodia. Eu, ao Nick, ia ter cuidado até tinha, mas estava a entrar com gajo com os jogos. Eu só vou vocês um M4, também comprei ele. Sorry. Fala. Não toque mesmo. Dois mil. Mid, guys. Isso, Didi, boa! Apanha aí a minha capa, a minha EVP, digo. Já te dou um bagulho de vez. Aí, estás riquezinho. É, o carro do drone, mas não compro.
Olha, não passem aí mid e deixem-me dar smoke. Ok, ok. Alguém precisa de drop? Não, não. Não, tá tudo tranquilo. Peraí, peraí, não passa. Pior smoke sempre muito pronto. Tá, vou matar mid, ele tá short sozinho. Vou matar short sozinho. Eles smokaram tunnels. Foda-se. Um long e menos 48. Entrou um. Peraí, dois. Ele estava nas doors. Dentro das doors. E está de caçadeira. Short, acho. Mas... Mas que é isto? Ai, desculpa. Foda-se! LOL. Estava a professora na sabia. Escuta, se caraste um tiro no buraco, tu estás fedido inteiro. Mas vá, assim é menos grave. Deitado. Malti! Tá alguém short? Boa, Didi. É isso mesmo que eu quero. Boa, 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 Didi. Concentrados. Não. Final tá. Estou a tomar conta do... Não, estou a dizer que eu não estou short. Esmeralda. Merda. Compra tudo menos o... Ah, bom, já tá. Sai da frente, caralho. Foda-se. Estavas-me a atrasar, Amarelo. Desculpa, hein? B. B. Tudo B? Não, calma. Não. T-spawn? Yeah. Calma, Didi. Reload. Bomb drop. Um no fumo, no fumo. Não, à direita é o outro, não. À direita, Mikey. Onde? Aí pertinho, mesmo à direita na entrada. Mesmo à direita. Estou lá. Ah, pronto, está morto. Está-se bem. Mas este filho da puta veio aqui pro short. Good.
Mid, mid, tá nas dores. Aqui tu, menina. Ai, que sorte. Burrei-me todo. Eu fico lá. Eu vou sortar. Entraram B. 2B. Aqui é long, mas ainda cá estou. Anda bem cá no. É lá. Tão novo facto. Nice. E lá mexe nada. Dropeado do na apanhei, meu. E a nada da ordem. Ela se queres, ela se queres. Isto é até para morrer lá uma festa. Mais bruto na merda, pá. Um short, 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 short. Morreste? Flota na porta. Espera aí, Emerald, espera aí. Foda-se, eu sou o gajo que mais tem uma informação. Tá um long, cara. Ui! Gol. Tá long, o gajo é fraco. Está sempre à espera do falhanço. CT. Eu sei. Eeeeh, me dá bem errado. Foda-se. A sério. Didi, nunca faças isso, pá. Guardas a bomba, pá. Foda-se. Nessas, nessas ocasiões. Eu já estava na porta quando tu morreste. Cagas de é fraco, pá. Ele matou uma mínima e não mais uma. Não digas isso para nenhuma. O gajo é burro, pá. Eu agora é que me deixei cair. Short. Um tano. Didi é teu. Não piques. Não. Vou ficar aqui. Chico, um caralho. É double door, não. Não, logo mesmo, mid. Vê lá se eu não estou a rotate. Eu estou tunnels. Alguém precisa de alguma coisa? Está-te a pessoa dar ali para esses lados? Dinheiro, mano. Mas na realidade mesmo. É, não tem que ser. Esse eu também sei.
não pode estar para trás. Desculpa se te flechei. Muito fama. Está aqui um lado. Então não mostres. Eu vou bater na top B. Top it. Didi fica com a bomba. Ok. Cadê ele? Falta um, dois. Está aqui um, logo. Ainda estou a ver. Está aí. Então um double loss. Era isso, 360. Era quase. Assim é que é, Didi. Com calma. Usarmos drogas precisa calma. Já viste ter score positivo. Yeah. Daqui para a frente é sempre para melhorar. Vamos dizer, tem que ser com calminha. Eu vou matar B. Midi short está clear. Lower tunnels. Ele tem M4. Ai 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 ai. Como é que ele fez isto, caralho? Foda-se. E ele foder-vos a todos, quer dizer? Lindy. Sim, gosto. Aí, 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 aí. Ah, quando é tu viste? Moço, está tudo bem de saúde? Já dá a tua ver que sim? Sim, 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 senhor. Não, eu vou ter que ir. Há bocado estávamos a ganhar por dinheiro, agora temos dinheiro a mais. Isto é ostentação. Yeah. Eu vou agora, short. Vem o mid. Virou short, virou short. Tá short, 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 long. Tá um long. Mais um. Laranja rua para o outro lado, apareceu um long. Tá long, laranja. Estou a ouvir long. Eu estou a dizer que estou long. Foda-se! Sério? Paga nisso, filho. Fica mal, filho. Vai, Didi, vai, Didi. Vai pagar, calma. Aí, o papo. Atrás de ti. Os cheats. Tem que ficar sem munição. Merda do T-Sum está potente. Agora alguém tem que me safar aí uma dessas. É sério? Essa é tão pobre. Ainda se vai esquisito. Comprei alguma coisa para... Já comprei. Fico sem dinheiro. Um B. Ah, tá, o fim. Isto está perdido, deixa-me uns perder. Bom, drop short. Por quê? Oh, está um negócio de. Dispon nada. Foda-se. Ui! Está
carros pra matar, agora a gente tem que matar a mim. Mike, tu és o mais gostoso aqui da zona, o que é que estás a fazer? Eles me ligam com o Didi. Estás com o Didi? Gostosão. Oh, Nico, segura-me. Guapo. Bandeirão. Não vamos jogar, é quase sempre nenhum terrorista. Pronto, anda a mão roubar aqui. Obrigado, mano. Dois panel. Boa, Didi. Menos 73, logo. Boa, Didi. Puta, tá mira, lower. Olá, ué. Oh, ai, não consigo, cara. Impressionante, está impressionante. Ih, potato aim. Deixa uma bomba. Bom por short. Mano, se vais for... Um tá morto. Aí. Tá no carro. Cars. Aí ficou 18. Bem, isto agora é raspi. Não, vamos short ao lado. Deixa eu ver a nossa posição. Não, temos que andar só para o outro. Bora B, bora B. É, bora B, estamos em perto do B, bora. Bora B. É pertinho. Se morrermos, eu culpa do Mike. Ya. Deixem-me ir à frente, que eu fodos. Ui, o gajo está destruído. Já estava. Ai não, fui a correr. Foi de veras o melhor round de sempre. Yeah. Está a fazer um spam. Bem, Mike, temos que conseguir sempre os teus de uma conversinha aí a sério agora. O que é que se passa? Bora lá. E olha o Love a defender. Olha, já percebi tudo. O que é que eu fiz? Não, já percebi tudo. É todo cotovelo desse. Dois. Pode entrar, está flashado. Bora! Plantar essa merda! Tá um mid, CT. Long. Filho da puta. Tá em cima. Eu sou tão fraco, mano. Não vale pizza. Não comprei a próxima conta, nem a resta dos pés. Tu tão salty agora. Ficas mal pizza. Estás com um tiro que eu não sei. Hã? Estás com um balazo que eu não sei. Não. O quê? Eu tenho 5 mil. Eu tenho 5 mil. Eu vou comprar, a gente não temos dinheiro, não compramos depois.
Estamos longe do bem, estamos longe do bem. Fora da mão. Pobre de merda. Vai, não pares, não pares, não pares. Please, mata. Didi. Didi. Planta, planta. Didi, Didi. Então, Didi. Descredi-me. Tu viste isto? Estava a 7. Full buy. Comprei agora. Agora quero que se fodam, agora vou comprar. Caralho, vai tudo bom. Agora compramos logo. Agora compramos tudo, sim. Querem ir onde? É o meu nick deixar. A mim pode deixar. Smoke mid. 2B, 1 mid. 2B, 2B. Bota barulho. Anda, Didi. Tô indo. O quê? Tirei 20 só. Isso era mim. Rouba aquilo. Planta, planta. Oh caralho. Está onde? CT Dorse. Mid. Body short ou CT? CT, CT. Tava! É bem burro. Então ia para fugir. É o maior. Não, não, não. Sempre andava. Tu viste o cabrão? Ia fugir, o caralho. Ninguém foge do Mike, caralho. Foda-se. Alguma vez? Mike, o caçador. É o caçador 3B. Tá bom. Tá bom. Oh, até eu pensava que tava junto comigo. Tá um longo. Eu vou ver. Onde é que ele está? Planta. Menos de 94, não morreu. Cabrão. Que vlog. Vamos lá, vamos lá. Vocês estavam a jogar 3 para 5. Fora. Dois B. Menos 87 aqui no... Claro. Pode pontar. Eu estou bombe, a plantar bem, pessoal. Vamos ver que ele está sozinho. Yeah.
É isso, Didi, muito bem. Até eu me sinto orgulhoso de mim mesmo. Olha, posso eu ter um item mind up? Se quiser. Até te ofereço uma, pá. Obrigado, mano. Linda. É para não dizer que eu não gosto de ti. És um amor. Esse. És um na cultura. 3B. 2B. Não é certo a foto de um 3 no B. Vou plantar. Grande score. Foda-se.